Primeiro que eu acho que não há crime. As pedaladas fiscais não são crimes. Então, não haveria um motivo para fazer o impedimento da Presidente da República. Considero um golpe articulado pelos setores do Congresso Nacional, principalmente o PMDB, que tem as suas principais lideranças envolvidas na Lava Jato, como o próprio Michel Temer, Eduardo Cunha, possível vice-presidente nesse processo aí, e o próprio Renan Calheiros, presidente do Congresso. Então, todo esse grupo, e se nós olharmos, 60% da Câmara de Deputados responde por crimes que vão desde sonegação fiscal, passando por desvio de recursos até chegar a homicídios, então esse grupo não tem legitimidade de retirar. Então, por isso que eu considero como um golpe. Além disso, tem uma questão econômica. Há um setor da indústria, principalmente localizado em São Paulo, que é a base da Fiesp, que também busca derrubar o atual governo. Então, não concordo com a política econômica do atual governo, não concordo com os ataques trabalhistas que têm sido feitos, tanto pelo governo como também por esse grupo. O acordo seria aquele: paramos a Lava Jato, vocês fazem a reforma trabalhista e previdenciária, favorecendo a nós, empresários, e tiramos o PT do governo. E a mídia, que também tem, principalmente a Globo, o Estado de São Paulo e a Folha de São Paulo, que tem dívidas imensas e que precisam de verba publicitária, e aí precisariam de um governo que liberasse essas verbas. Não concordo com a política econômica e com o governo Dilma, faço oposição ao governo como militante político, mas eu não posso aceitar um golpe na democracia, porque eu sou anti-PT. Tu acha, então, que esse movimento não é a voz do povo e sim uma articulação política? Ela é a voz de uma classe média alienada. Porque a gente vê nas argumentações políticas de um setor que vai para a rua, que é a classe média. O povo de periferia não vai à rua. Por outro lado, eu acredito que nem o Temer governa mais e nem a Dilma vai governar. Só tem uma saída: eleições gerais. Porque hoje, com 60% do Congresso respondendo processos, com o país dividido, os movimentos sociais vão imobilizar o governo Temer, e o possível manutenção do governo Dilma também vai se arrastar até 2018. Então, nesse sentido, a saída é eleições gerais para deputado, senador, presidência da República. Mas para ter essas eleições gerais, temos que ter novas regras. Nós vimos o que aconteceu nesse domingo. 90% da população ficou enojada dos discursos dos deputados. O povo brasileiro foi induzido a votar em pessoas que não estão qualificadas para sequer fazer as leis, quanto mais para fazer um processo como um impeachment. Então temos que acabar com financiamento de campanha. Quem tem ficha suja não pode participar das eleições. São 36 deputados apenas que tiveram voto para se eleger. Os outros, que compõem os 500 e poucos deputados, se elegeram com sobras dos partidos e dos deputados que fazem 1 milhão, sei lá, 300 mil votos, 400 mil votos. Então, o poder do dinheiro não pode mais influenciar as campanhas políticas. Então, tem que acabar com o financiamento de campanha, novas eleições gerais. Se nós observarmos, o projeto do PMDB é uma ponte para o futuro, retira direitos trabalhistas, retira projetos sociais, e o que acontece? O Brasil vira um caldeirão. Então, por tudo isso, eu acho que nós teremos, assim, ó, como solução, uma ingovernabilidade, se nós não chamarmos eleições diretas já, para tudo, e uma reforma política. Não podemos mais conviver elegendo deputados como aqueles que foram piada no mundo todo. O que nós vimos esse final de semana foi algo que fez o mundo rir. Então, eu tenho vergonha de ter um parlamento no meu país que sirva de chacota no mundo todo. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992
1257.